Morgan Morrison, Jurjek PDB. Ça dit quoi les gars? T'affiches? Yeah. Ah très bien, très bien. Déjà, premièrement, il y a qui rappe un petit peu ici? Yo, Ziti, B2ish, B3, Ziki, Mask, Air Voice, RDB, RDB, Mukno, RDB, Mini Smoke, RDB, Air Voice, il faut attendre du one. Tu veux que je te dise, mais je vais te dire. L5, PDB, t'as Tá bom. Et onde estamos agora? Buba, casal de Buba, 503. Yeah. Estamos aqui na zona 5, onde começa. Depois é sempre a subir. Então, tem três zonas aqui. 503. Por isso que é 503. Por que é chamado assim? Então, porque aqui tem a zona 5, ali tem a zona 0, depois tem a zona 3. Yeah. Está a ver a zona? Filmado. A zona filmada por um drone ou coisa assim. Uhum. Ah, os prédios fazem um 5. Lá na zona 0 faz um 0. E na zona 3 faz um 3. Do we can't get put or button sweep up? Go stand it over them sides. Shifting chow, shifting chow. You put to be a bush no come match. Go put in the back like my guard. Jump the fun is get youngest in chow. Go put in the back like my guard. Jump the fun is get youngest in chow. Começamos tipo num prédio. O grupo nunca começou tipo. Dos mais velhos foi passando para nós. Geração em geração. E nós quando éramos mais novos, tipo, já éramos novos. E já decidimos. Não, os mais velhos da zona eram PDB, começaram a crescer, depois já foi sempre assim. Os putos começaram sempre a apanhar. Geração por geração, já. E o que significa PDB? Epá, quando criámos o significado era putos da boba. E foi alastrando e nós crescemos e tal. Já. Então, o que significa RDB? Airboys, meu segundo. Rapaz de boba, rapaz de boba. Ah, sim. Aqui é a segunda rua. Já vamos em cima. Os atacantes. É uma das zonas da zona 5. É a segunda rua. Não muito movimentada, aqui tem mais senhoras velhas e etc. É onde está lá a parte mais movimentada do bairro? É agora. Em cima? É frio rouge, depois aqui se chama todos. Toi qui connais la France, il y a quoi de différent ici avec la France? Non, tu connais. Tipo, c'est tout égal, tu as ver. Là, também tem tipo cenas de groupes, aqui também. Toda a mesma cena, é. Et la vie un peu, tu trouves que c'est différent ici que là-bas ou quoi? Non, tu as ver. Là, é tipo mais. Gosto mais parado, aqui tem mais rotina. Aqui é xixa, aí também, aí é o tempo, aqui é tipo as festas, mamos. A maioria das festas aí que acontece e tal, já. Aí é tipo. Um café, bar de xixa, entre aspas, para tipo, as pessoas mais velhas. Tipo, mas bar de xixa, pode espitar, tem tudo aí. E yeah, é da zona, é. Yeah. Yeah, lá from me. Rua mais movimentada agora. Vamos entrar na rua movimentada. Onde fica o casal da boba? É Amadora, né? É Amadora. Estamos em Amadora, entrar. Sim. Lisboa, é. 2700. 2700, já. Código postal. Aqui, zona mais movimentada, lá cai. Agora mesmo estamos na zona 5. Yeah. Sim. Zona 5, né? Aqui também já fizemos uma beca de clipe. Sim. Aqui, opa. Aí nessa parte. Passa pela direita. Aí onde estão os putos, fizemos uma beca de clipe. Yeah. Aqui também, yeah. Tem bem café, já é muito inventado, tem festas, já se vamos. Aí os mais velhos param um bocadinho, param e bebem um quieto. Tem outros artistas aqui? Yeah. Tem alguns jovens, vocês com 23. Yoshi. Rimas. Rimas está aí. Boss, o mais velho. Safe, FH, Safe, X-Roots também. Estamos aí, Vinte, mas não todos cantam? Não. Quantos cantam? Uns nove. São putos da zona, mas sempre connosco, sempre para apresentar. Yeah. Tem talento. Vai fazer o terror. É nós. Que não tem idade, não tem nada. Todos unidos. Yeah. Ontem fizemos o som. Já vai sair já nas ruas. Sim, Airboys. É a mentalidade aqui. Yeah. Como é a mentalidade aqui? Todos juntos. Sim. Unidos. A união faz a força. Na merda. Aqui. Primeira. Aqui é a união. Esse aqui é o mais velho da zona também.
Também tem o Elwan que canta, também tem o de PDB, mas ela está sem máscara, não grava o gajo. Ok, ok. Aqui. Estamos a entrar na Zona Zero. Zona é Zero? Por aí, é? Movimentada por nós. É a zona mais movimentada por nós. Temos aqui o IAB da firma também. IAB. Aqui da firma PDB. IAB. Membro. Membro PDB. Fixe. Não, mas aqui Zona Zero, já. Aqui Zona Zero? Já. Não. Movimentada por nós, assim, nós todos. Sim. Mantemos aqui na Zona Zero. Aí é o parque, vamos te mostrar o parque. Começamos a jogar bola todos juntos aí. Yeah. Sempre aí. Fizeste esse videoclipe em todas as zonas? Aqui é Zona Zero. Aqui é Zona Zero, já. E ali os putos. Os putos já jogavam. Antes não éramos assim, o quê? Antes jogávamos só mantínhamos aqui. Só mantínhamos aqui. Estamos a bola de queixo. Mantínhamos aqui também. Aí no sol. Aí no sol. Mantínhamos aí. Mas já vamos lá. É como é a rotina aqui no bairro? Tipo, todos os dias vais aqui e encontras alguém. Tem zona de trap, tem... É muita coisa. Aqui é onde as crianças frequentam mais e tipo, tem coisas que não podemos revelar também, muitas coisas. Os tipo desenvolvido, mano. Aqui é onde as crianças frequentam mais. Uhum. É o parque, quando nós também, quando éramos crianças, jogávamos a bola e tal. Vá aí nos cruzes. Aqui é Zona Zero. Zona Zero, é? Nós também, com a idade deles. Era isso que fazíamos. Sim, a bola. Vamos aqui. Nova geração que até queria, mano. Sim. Mas não produzimos, putz. Puto craque. Agora do Benfica. Sim. Está aí, nosso puto. Fiquem de olho. Fiquem de olho nele. Muito máquina, mano. Próprio. Tem futebolistas que vêm nesse bairro? Tem. Smith. Caro do Porto. Tem Alexandre também. Alexandre Brito. Se não é profissional. Se não é profissional do Sport, Miguel. Vou sair para ele. Tem o Miguel. Jogou no Alves. Tem muitos. Muitos jogadores. Tá bom. Aqui é Zona Zero, Zona de Fim, lá embaixo. Quantos videoclipes fizeste? A nós PDB. Sim, PDB. Dois? Fizemos um, mas não foi lançado. Uhum. É dois também. Recomendo para ser uma bomba, RDB, PDB. Nunca fizeste essa colaboração com os mais velhos? Sempre colaboração, sempre. Aqui vamos entrar tipo numa outra zona mais movimentada, mas aqui já é zona 3. Soldier. Moedas para a vida. Aquele Drake. Mas manda aí Arizona, tá? Chefe dos chefes. Tá bom. Mostra-me. Já está fixe. Aqui, onde estamos? Sítio aqui, onde estamos situados, aqui. Era o sítio também. Jogávamos muito a bola aqui. É onde muitos crescemos aqui a jogar a bola. É para a Sita. Aqui. Onde nós estávamos também há pouco, é para a Sita. E nós utilizávamos, tipo, está a ver essas coisinhas aí? Uhum. Utilizávamos de balizinha. Aumentava também a qualidade, dava para treinar aqui. Assim. Fixe. O que é a melhor coisa que lembrasse aqui? O que eu lembro daqui é estar reunido com todos os meus amigos, jogar futebol e tal. E há muitos momentos foram aqui mesmo. Vários momentos bons. Aqui estamos na zona 3. Sim. Aqui é uma zona pouco movimentada. Ali é a esquadra do Sport. Ali embaixo é um campo que nós costumávamos jogar muita bola também. É entre todos os rapazes aqui mesmo. Quem é o melhor no futebol? São todos bons. Aqui, na nossa zona, povo, 503. Todos estão aqui e sabem jogar a bola. Tá todos, fixe. Todos mesmo, todos. Aqui é um bairro que por acaso tem talento a ser. Dizem em França, o futebol é importante, tu és que o Portugal se pare. Claro, é importante. Mas aqui, para mim, aqui tem mais talento que lá. Sim? Aqui tem mais talento que lá. Lá é mais físico, aqui. Mais técnico aqui. Aqui também, aí, nesses bancos, jogávamos banquinhos, quando éramos crianças. Nós jogávamos é a bola, aquilo que queríamos era a bola. Aqui é o campo onde jogamos também, de vez em quando e tal. Esse daqui também? Sou daqui também, sou mais velho deles. E o que achaste da sua música? Não, a música é fixe, já. Rapaz, está a subir aos poucos, já. Sempre a subir. Daqui uns dias, uns meses, saem umas bombas fixe.
a malta. Esquadra, não. Foi bem polícia. Yeah. Ah, c'est ça, Esquadra? Sim. Yeah. Ok, j'avais pas compris, j'avais pas compris. Olha o nosso fotógrafo. Como é a polícia aqui? São abusivos. Olha isso também. Nos deixam à vontade. Ficamos às vezes. Às vezes também fazemos muita merda. Às vezes é ruim, é. Às vezes, durante o videoclipe, chegamos. Eles vêm. Já tinhas problemas com a polícia durante a gravação do videoclipe? Sim. Uma vez. Sim. Uma vez, já. Duas. Não, duas. Mas foi escudo. Mas vamos. E aí, é o centro do bairro. Ah, centro do bairro. Onde costumamos ficar de vez em quando. Aqui é a zona principal, essa parte aqui. Aqui é a zona principal. Onde ficamos todos mais novos, mais velhos, todos juntos aqui no geral mesmo. Agora vamos na Roots, onde mantemos? Onde mantemos, lá dentro. Na Roots e tal. Tomamos xixa lá, dá a ver? Tal. Onde tudo passa. E agora vamos ir para Roots, ali aqui é só PDB, RDB, todos. RDB, PDB, todos juntos. Também estamos juntos, tipo, para vizir o terror. Somos nós todos, nós, PDB e RDB. Tem PDB. Tem RDB e tem nós tudo juntos, Five Outrow. Isso aí são casas. Eles fecham. Casas com o estado fecho e tal. Ah, sim. Depois nem morar outras pessoas. Nós. Roots. Aqui é fixe, tem visão para a zona fixe. Aí, zona fixe. Ah, sim, fixe. Dá para ver tudo ali. Ali a escola também, onde nós todos estudávamos. E ali embaixo também, zona do movimento, como já passámos ali. É aqui na Lisboa, fica difícil de procurar estúdios para gravar. Não fica muito. Nós temos estúdios e amigos também. Alguns estúdios. Google. Próximo Google nos ajudou. O Rick também, Rimas TRL. Com ele é que iniciámos. A primeira gravação foi com ele. Já atacantes também, e ele é que. Nix e Max, a primeira versão foi gravada no Limas, PRVN, mas a segunda foi no Google, Google MBA, Caixa Records. É aqui nesse bairro, o rap francês, ouvido? De vez em quando. Ninho, Gato, Jacolá, o Balanhão, MG aussi. Bom, tu sais déjà, de toute façon, il y a des guerres aussi en France, entre quartiers et tout, mais ici on a beaucoup au Portugal. Et est-ce que vous trouvez. Peut-être sans les guerres et tout, la drill au Portugal, ça peut évoluer, tu vois. Não sei, porque a guerra, às vezes, dá inspiração. A gajo das letras, às vezes fazemos, vem disso, para ver. Exposing Ops é tipo letras baseadas tipo em bife, em guerra, mas também temos tipo outros tipos de música, não é só bife. Realidade, é o que nós vivemos. Olha, eu mando-se no YouTube agora, não tem bife, tipo, tem mais realidade. Sons com coisas que vivemos, tem vários tipos de música, mas tipo, o que mais praticamos é o drill. Última pergunta, essa pergunta sempre la digo. O que é o teu time de futebol favorito? Munique. Meu macho com puta de faca e freio é filho com a da si. Não me Não me engano, não me engano. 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 Não me eng
puto, não digo a tendência. Quem do mano da fosa, lés em mim. 30 na baile, eu venci. Capito pirata, chama de Luffy. Bebida liga, que chega na mina. Hoje em Capodins, daí vigília. Hoje na copa, se esqueça de mim. Kids com ranha, no Messi. Tudo hora da copia, se explode. Nesses live baseado em muda com si. Airboys lá, gangriba de Talashi. Vem na frase, no tacha no lima. Cuidado, né, pego da caixa com pi. Magic boys, chama de mestre. Kids com roxo, que fala de. Vinha lá, festa, fala, se for em api. Vago faz, tem que morrer. Tudo pegado, dado, se mas pi. Bigs na rede, chama de 12. Se mama tá com a liga urgência, se trava com medo, cada agudinha. Se muda mana mano, muda com minha rampa. Chip shop, liba que é espataco. Na barriga, fazer de frango. Papo de chicken, gostando com mano. Eu vou ir nas pifes, já foi mais de 5. Só como imagina o chino. Mis anos tem a puta com xiris. Gris que viu mãe, desde esse vídeo. Quando o copete, quando é pra bandido. Jogo lhe é sujo, eu te jogo limpo. Tavares, aí mexe, já puxo de cinto. Eu vou dizer, regas que fala disso. Já se puser, mas que fala disso. Bom bloco, saca de arma. Não tem show, tu não pode falar. Mas tu pode publicar com nós. A vaca está para você gripar. Que é marca boleta com o boy. Sou Miguel Anjo, não pode falar. Já vai ser corrida. Mas o Miguel é meu boba. Se ela na mala, pode cortar. E mamãe na mala, pode cortar. Cuidado com a zica matada. Chinara na costa, pode cortar. Rodar, Samuel, morreu. Mata com fome, esse é o meu. Naquele dia que foi pecado, todo dia seguido, metendo na chave. Ninguém acaba o pau, burro do caralho. Hello my bro, excuse me, I just tell you to just die. Se te vinte na estilo fácil, não pega a cárcel, tem que ir a dar. Batiti na parada, batiti frente, na amiga cry. Yo, batiti frente, na amiga cry. A batalha iri da mora, na sua malê, no lir, na parte de ju. Está pegado, já leva na cu. Traz grito, dentro de tu. Na cala boca do cu. El pa, na casa da mãe de babu. Me bebe, minha fam, já lir de blue. Young is a child in 5, okay, so the plea, I don't need no intro. Moleki, D-word. Tudo começa no hello. Mas a fica dentro, me dei a kitty. E que a nota conta com a dedo, já faz um trânsito. Mas ele é o kitty, é Siri. Só não me deixa de mentir. Foi o puxo de porra, as pifi. Dentro da chanela, mas o barro que virou um bomba. Põe no porto, as pifi, swingi. Na poça de whisky. Nem quando tenta pedir um babarro, não tem gente ramo. Cima de garbiti. Não pode, não tá gostando de dentro. Cima da, eles têm grafiti. Mas de frame, escapou de cupim. Gajas que eu tô me deixando sem insistir. Freguês, tô aqui pra deixar de ladra. Se não quer ser uma, quer ser uma nota de xixi. Deixa as falas, não quer ser tocar. Não acha ali mais caro. Dentro de minha street, só que a job em cima foi enterrado. Mas sempre me julgo com ovos da street. Take the risk, não tem grande speed. Caça um rolinho, seja na street. O cartão, como o casar em capim. Mas a faça fome, babido, amigo. Tchim, tchau, professor graffiti. T-shirt, star red, montando em Benfica, pinturas da Vinci. Top score, cima, platine. Tá foi ao fundo, uma archa, faca imensa. Galinha, chapa, e a sua renda. Nem vem de fadiga, já já vou estar free. Aí eu vejo com o tio de toma de cedo. Dois na barriga, de amor de pincel. Goddamn, chama em neve. Parece que me demora, esse corpo está red. Isso next, oh shit. Vai de chuta que é tudo que foi de Mermex. Los 5 na área com rapa de bar. Na capa do custo inicial. Mano, flamesco, está no nosso inverso. Fone que swinga no misto papel. Gisa mané, louca, está no nosso liga. Mini Barcelona, tá pôs na minha mel. Mel, nosso, cobrou esse cartel. Gira, cima, carrossel. Tropa de chá, queima sem coronel. O custo está dieta, tô sem na papel. Foi que expulso pra brada marmita. Então, luta, posta, bate. Ninguém do primeiro, mano, tá vacina. Pergunta meu bucho que pôde na caia. Fuman, baza de faias e que vai de flas. Uma turma no maia, não na área. Gag! Universo não me dá pra não me. Não me. Fala, focas.